Boa noite, amigos do Missão Emergência. Estamos de volta em mais um episódio do podcast do Missão. Esse que é o 19o. Décimo nono. Décimo nono. Os problemas é do aí, ao é é vivo, é gente. Então vamos lá, Não tem os deuses da edição, né? Mas... Não tem. Os problemas do ao vivo. Mas é isso aí. 19 episódio do Missão, do podcast do Missão. Tema de hoje, tá aí, Leão, qual é? Tema de hoje é intoxicação com marinca. De Intoxicação com Marínica <laughs> Ai, que pouquinho é. Não, um, é um paciente que a gente pega com frequência, né? Nas nossas é. emergências Demais. tem um hospital em específico que é o Campeão, né, que normalmente a gente recebe, mas chega em UPA, chega em vários locais, então acho qual que é o Campeão HG? Hg? Não, HGF. Invientado, <laughs> <laughs> é inventado. inventado não, porque. porque assim, não dou a Galera, galera que toma maremã, que tem FA e tal, macejana. E Valvar é, né? É, Realmente. É. Mas é porque eu, como atendo, no, não dou plantão de rotina no vencejana, né? Eu atendo mais no HGF. E eu peguei muito paciente lá. Desde que eu trabalhava na porta, assim, sem ser na sala de parada, eu atendo esses pacientes lá. Tem uma competiçãozinha aí. Nossa, paralela. Isso não tava tão fechada. <laughs> não, não, não sei, não. eu acho que sim. Então vamos lá. Para abrilhantar esta mesa, temos dois convidados de peso para falarmos sobre este tema. Nossa primeira convidada, doutora Bianca Horsner. E aí? A segunda vez? Tá errado. Sobrenome <laughs> dela. Não, não. Rossner. Rossner. Segunda vez, a Bianca? aqui, na aqui. Uhum. Segunda vez, lembrando, Sim. né, que na terceira vez vira só a sonorária, o boleto, <laughs> né, do IPTU, da... <risos> <risos> Bianca, que é R3 de Ministério de Emergência. É. é... Olha é, aí, rapaz. rápido, <laughs> de do SAMU e de, das Emergências terciárias aqui de Fortaleza. Seja bem-vinda, Obrigada, Bianca. mais uma vez, estando aqui. Muito feliz. Show de bola! Junto com a Bianca, nosso outro convidado é Dr. Kelvio. Kelvio Lins, que não é mais residente, agora é médico emergencista né? Respeita! <laughs> Também é plantonista né, do SAMU e de algumas emergências terciárias aqui de Fortaleza. E agora para a CEP toda a residência. Hum. Seja bem-vindo, Kelvin. Bem, muito bem. É, boa noite, pessoal. Satisfação enorme mais uma vez estar, estar aqui com vocês, né? É uma vez tema. também, né? Segunda, Segunda vez. vez. Tá, a tá, dupla. A dupla, dupla, tá? é. dupla sertaneja. Na verdade, eles vieram juntos no episódio de trauma. Foi fácil. Cervical, cervical. Tá muito bom esse episódio, inclusive. Quem não assistiu, vai lá e assiste. Dessa vez, a doutora Thaís me chamou com antecedência. Não, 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 foi, não foi na manhã <laughs> do podcast. Aí teve o lance da ambulância. É, né? Foi, foi. Exato. Mas é isso. Satisfação enorme estar tá aqui mais uma vez. Vamos trazer mais um caso aí interessante nas nossas emergências. É muito bom. Lembrando agora dos nossos patrocinadores, importante, Rebrame, Revista Brasileira de Medicina de Emergência, ah, o IEB, o Instituto Emergência Brasil e o portal Emergência Já. Muito obrigada é, tá pelo apoio, não, hoje são esses três, quem quiser patrocinar fala com a gente, pessoal. É isso aí, Comida. Então, um alô para os nossos patrocinadores e vamos começar o que interessa. Roda a vinheta aí, Joel. Boa noite, pronto, pessoal, então vamos lá. É, a gente vai comentar, né, um caso hoje que foi atendido pelo Kelvin, foi? E vamos comentar, a gente vai, o Kelvin vai contar um pouco como foi esse caso e durante a contagem a gente vai interagindo, fazendo algumas perguntas sobre alguns temas, a gente recebeu várias perguntas sobre é, esse caso que a gente vai responder durante a... A apresentação durante a nossa conversa, não é isso? É isso aí. E aí, Gia, como é que chegou esse paciente aonde foi? E como é que foi os primeiros momentos desse paciente aí no plantão? Bom, vamos lá. É, os plantões emocionantes aí, né? Sempre. Bom, esse paciente foi na... nessas, nessas duas ondas de Covid que a gente viveu mais intensamente, né? Foi mais um dos pacientes que chegou com sintomas gripais uhum. inicialmente. E era um paciente de sexo masculino, de 63 anos, tá? Que a, a queixa principal da admissão era tosse há dois dias. COVID, então. Exatamente. <laughs> Automaticamente foi triado para o ex-Covid, né? E aí, a queixa principal realmente era só tosse e uma irritação na garganta, que estava tava fazendo com que a tosse se repetisse como um sintoma mais importante. Mas com o passar dos dois dias, o que o fez procurar o hospital foi a, o desconforto respiratório, né? Isso foi. era um hospital terciário? no hospital terciário. Pode falar ou não? Pode, né? É um HGF mesmo, né? No hospital geral. Ele foi triado automaticamente pro eixo Covid, pela história da tosse, iniciar a dois dias. Mas o que mais incomodou ele realmente foi o desconforto respiratório, que ele começou a sentir né? na evolução do quadro. Tu tem os sinais vitais dele? Tem. Da chegada? Ah, tem. Então assim... Quais sinais você quer? É, ele... <laughs> diga o que você que quer não mas você reberteu, né? então assim a, a gente ele realmente foi recebido no eixo covid a frequência cardíaca inicial dele era de 128 uhum. a pressão a pressão 110 por 80 saturação de oxigênio 90% em ambiente na chegada ele tosse de saturando hum. continua sendo covid é, e aí, então, saturação, a gente, temperatura 36.5, não tinha febre. Glasgow. Glasgow, 15. DX. DX, 98. Certo. É, algumas coisas chamam atenção, né? Muito taquicárdico, né? Muito taquicárdico, se você for calcular o choque índex. Já dá alterado, tem que ver como é que ele tava realmente, nada né? esse paciente tinha muito eu tava com dor, enfim, tinha, não sei se tinha ele tinha sinais realmente de choque, assim, em relação a tempo de enchimento capilar, como é que tava a pele dele, o aspecto geral, o beiço branco. É, assim, algumas coisas chamaram a atenção no início, essa questão do choque índice, realmente, ele tinha uma pele um pouco mais pálido, né, mais dureco, ele tinha sinais clínicos de choque, né. Tanto os sinais quantitativos, que a gente já julgou aí, com o choque index é um deles. Só para quem está vendo o episódio pela primeira vez, você né? pode relembrar o conceito do, do choque index. Frequência cardíaca sobre a pressão arterial sistólica, né? Geralmente valores acima de 0,9, 1. Depende muito da situação e que, que, que a gente vai se apresentar. a literatura tem essa variação, mas esses valores acima desse limite, a gente já considera que o paciente tem um choque oculto, né? Um choque compensado aí. Que não se manifestou com hipotensão. Lembrar que o conceito de choque é a hipoperfusão tecidual, né? Então a gente não deve aguardar a hipotensão estar instalada, que é um sinal tardio do choque, tá? Então, então você viu choque. uma frequência cardíaca maior do que a, a, a pressão arterial sistólica, já fica de olho no paciente. É. É. Então, assim, esse paciente realmente tinha sinais clínicos de choque, e aí quando a gente foi conversar, logicamente foi dar suporte de O2, né, que estava com saturação abaixo de 92. É, conversar com ele um pouco mais, ele disse que além da tosse, ele estava tendo uns, uns, uns episódios de, de emissão de escarro com sangue. Foi o que ele descreveu inicialmente para gente, hum. certo? Tuberculose. Realmente, pois é, foi uma coisa, um diagnóstico que a gente pensou, porque ele é um paciente que era um pouco emagrecido, né, tinha um, um estado assim, nutricional aparentemente meio ruim, tá, e era um paciente atilista crônico também. Então vai ser os dados iniciais que a gente tinha da história, né? Então a gente baseado o na foi pro consultório primeiro, né? Primeiro entrou pelo consultório, mas aí na primeira avaliação que a gente bateu o olho ali já viu que não era paciente de consultório, né? De, do, do, do pronto socorro esse paciente de sala vermelha realmente. Né? Mas foi batendo o olho visualmente, visualmente ou com todos os sinais vitais já em mãos não, ou visualmente tipo, sinais visualmente vitais mesmo? todos a gente só viu na sala vermelha já. Certo. certo. Mas é aquele paciente que é que chamou a atenção? Um paciente com desconforto respiratório, né, uma frequência respiratória já aumentada, que você olha de longe, e o aspecto realmente da pele, né? A pele meio sudoreica, meio pálida, um famoso beiço branco que a gente <laughs> já costuma brincar, né? Mas assim, a gente vai pegando meio que esse feeling e vai batendo o olho no paciente e vendo a gravidade dele até mesmo sem os sinais vitais. E o a frequência geral. respiratória tava mais ou menos. Não, entre 28 e 30. Também não era aquele desconforto respiratório importante. Certo? Já é um paciente que você pensa em internar, né? Sem dúvida. Logo, tomada de decisão não vai ser. Não precisa de muita ciência Isso. pra saber disso. precisa esperar os exames. É, não é. Já vai pegando a IH aqui. <laughs> Mas aí, assim, é, como a gente monitorizou, viu esses sinais vitais, ofereceu o suporte de O2, enfim, o suporte inicial foi tudo ofertado. E Colocaram aí, o quê? Um cateter? Inicialmente foi pro cateter de oxigênio, certo? Mas, assim, durante. Aí foram coletados exames laboratoriais, inicialmente, solicitado raio-x. A gente passou ultrassom, a gente vai falar em um segundo momento aí como era que tava. Mas, é... o que chamou a atenção é que logo, alguns minutos depois, ele realmente começou a é, colocar sangue pela boca. Tá, né? agora pra... sim. É. É, hum. claro. quer falar então antes do sangue pela boca né que eu acho que não foi assim que ele chegou é num contexto de um paciente que chegou com queixa de tosse num contexto de covid né não sabe se é infecção respiratória ou não foi começado por exemplo um antibiótico para esse paciente inicialmente, vocês chegaram a considerar que poderia ser um choque séptico por exemplo ou já era muito de cara que ele tava com um choque hemorrágico foi, ou... assim a gente considerou que era um choque hemorrágico inicialmente porque a roupa tava suja de sangue também é uma coisa que chamava atenção né? então assim a gente não foi muito para essa questão do antibiótico porque o exame físico inicial essa roupa suja de sangue né e a história meio que aguda assim né uma coisa que ele disse começou subitamente essa tosse então assim não tinha febre logicamente não é um fator obrigatório para uhum. pensar em sepsis. mas a gente não o antibiótico de cara certo. É, certo tem um conceito assim Considerando que ele tinha uma hemoptise, né? Porque ele disse que estava botando sangue pela boca. A gente não sabe ainda se é hemorragia digestiva, né? Ou se é uma hemoptise. Mas, considerando que ele tava tossindo, era uma hemoptise. Um dado é que uma hemoptise ameaçadora à vida é uma hemoptise com mais de 150 ml em 24 horas. É só você pensar que o paciente está tossindo sangue que dê para botar mais ou menos metade desse copo aqui. Uhum. Certo? Então, assim, não é, não é muito. Não, então, em 24, 24 horas, horas já é ameaçador a vida. É um dado do up to date. Então, assim, se ele já tava sujo de sangue e botando várias vezes aí, a gente já tem que ficar ligado. E uma, uma dúvida também que eu acho que. Não... Tu ia falar alguma não coisa, né? É uma dúvida que normalmente é frequente, talvez tem tenha até anotado aí. É em relação a se era realmente escarro ou se era um vômito. Porque aí muda totalmente, assim, até a conduta, assim. Eu tô, eu tô diante de uma hemorragia digestiva ou de uma hemoptise, né? É, aí também foi uma coisa que nos chamou a atenção, né? Inicialmente a gente, não, a gente tinha dúvida se realmente era hemorragia digestiva ou era uma hemorragia alveolar, por exemplo. Que, e aí o exame físico fez muita diferença nisso, porque quando a gente auscultou, a ausculta era totalmente crepitante, então o pulmão realmente tava cheio. E baseado na nutrição também ajudou a... a Nessas... E suspeita diagnóstica é confirmar, né? O ultrassom tinha linhas B bilateral, realmente parecia um pulmão cheio de líquido e a gente conseguiu determinar mais ou menos a origem dessa secreção sanguinolenta, né? Que justificava por tudo que a hemorragia alveolar, lá nesse caso se caracteriza, né? Realmente com tosse, é, irritação da árvore bronca, então o paciente tem essa tosse repetida até que em grande quantidade ele começa a fazer os episódios de, de hemoptise, né? Então, assim, e o desconforto respiratório chamava a atenção também, né? Então, esse conjunto de fatores, certo. além do que tem alguns livros que falam que, por exemplo, o sangue que vem da árvore branca vem com um aspecto meio bolhoso, né? Diferente do sangue que vem do TGI. Mas, assim, eu acho que na prática você não tem como diferenciar basicamente só por isso, né? É, é engraçado que nem, nem sempre é tão óbvio, né? É. Nesse paciente era, mas às vezes não é. Você fica realmente na dúvida de onde é que tá vindo o, o sangramento, né? A gente até nos bastidores tava falando aqui, né? O paciente às vezes tá sangrando na língua é, e ele cospe Deus. sangue e a galera fica encarando como hemorragia digestiva, como hemoptise, né? É, essa discussão é interessante porque quando a gente tava tentando montar um protocolo de hemorragia, hemorragia digestiva, né? A gente tentando sempre voltar ali para saber... Onde a gente vai começar, né? Porque depois que tá bem claro, não tem dúvida, né? Mas lá no começo. Como tá é, na como triagem é, ainda. Como sabe? É que a gente vai começar a separar esse paciente para pensar em hemorragia digestiva? Sempre vai entrar lá na, no quadro clínico, né? E aí que critérios utilizar para colocar esse paciente no fluxo de hemorragia digestiva, né? Porque. Assim, não, eu pelo menos não, assim, não, não, não conheço ainda, tipo, algum. Sei lá, score, alguma coisa do tipo que ah, tais Alguns sinais. Os preditores que são, que são mais é, é. que, que diferenciam um do outro, um, né? Um feedback que a gente até recebe bastante do doutor Rômulo que na época era o coordenador do SAMU. Uhum. É, era justamente não não, não não nosso serviço mas ele falou, o que regulam de paciente com hemorragia digestiva que não é hemorragia digestiva, é, é qualquer é. outra coisa tipo, mordeu a língua, cuspiu sangue e regula como hemorragia digestiva, né é. ele falou que é muito, muito grande, então realmente você tem que ter esse cuidado de tentar, claro que nem sempre você vai ter 100% de certeza, mas pelo menos tentar e, e pensar em investigar outras causas né? Sim. A, a Bianca falou um dado interessante a questão do volume, né Uhum. Mas aí lembrar de hemorragia no geral, não só hemorragia alveolar, principalmente os pacientes que já estão internados, às vezes fazendo exame, acontece queda da hemoglobina. Então, considerado sangramento ameaçado à vida, queda de dois pontos da hemoglobina, e também pacientes que precisam transfundir pelo menos duas unidades de concentrado de hemácia, por exemplo. Então, sempre considerar esse tipo de sangramento, né? Paciente que está lá na sua enfermaria, muitas vezes ali aguardando outras coisas, e a HB cai dois pontos, Logicamente tem outros fatores para isso, né? Em diluição, etc. Às vezes não necessariamente é sangramento. Mas se realmente tem exteriorização, tem evidência de sangramento por algum ponto e tem essa queda de dois pontos, a gente tem que considerar hemorragia ameaçadora, certo? Agir precocemente nisso aí. Beleza? Show. Show. Aí só é, foi falado também que foi solicitado exames laboratoriais, né? Isso, Nesse momento. Isso. Nesse momento. Que exames solicitar os laboratoriais, né? E quais, tipo assim, não pode faltar, né? Porque geralmente esses exames iniciais, tipo assim, quais vão ser aqueles necessários e quais aqueles, não? Essa aqui é mais uma triagem geral, né? Assim, para aquele paciente que ainda não tá tão claro que. que Quer falar aí, Ben? É, não, acho que aí vale a pena de um gás, o arterial, né? Ver... Questão de hipoxemia, já veria os eletrólitos, tem algum distúrbio ácido-base. É... A própria HB também, né? Sim, a HB da, da gás já sai ódio. mais rápido. Aí, pensando no sangramento, né? Hemograma, né? com plaqueta, TAP, TTPA, é, fibrinogênio, não esquecer. Importante. Aí, uma ureia creatinina, a gente não nega ninguém, né? <laughs> E aí, paciente com suspeita de infecção, todo PCR, pensaria em procalcitonina, hum, eletrólitos em geral, acho que o básico pra seria começar. isso. É lembrar que a que, Brinca até brincou aí da ureia creatina, mas lembrar que o uremia é uma das causas de disfunção plaquetária né, e contribui para os episódios de escrasia sanguínea também. Então, assim, lembrar que a gente está diante de um sangramento ali que até então a gente não sabe o que é. Né? Uhum. Aqui a gente já tem o tema do podcast que a gente já direciona <laughs> ah, mais ou menos, mas lembrar que o paciente está chegando ali, ele pode estar tá sangrando por qualquer motivo. Outra coisa dos eletrólitos, lembrar principalmente do cálcio, cálcio. Né? Faz parte da cascata de coagulação, então assim, é um eletrólito que se não tiver dentro do intervalo, ele precisa ser ajustado rapidamente. Muitas vezes não adianta fazer nada das outras coisas, que se o cálcio estiver muito baixo, por exemplo, o paciente vai continuar sangrando, né? Então, a importância de você lembrar de tudo que atua nesse contexto aí do sangramento ativo. É, eu ia perguntar também, tá pedindo os exames, né? Mas a partir do momento que já foi visto que ele era um paciente de sala vermelha, foi já feita alguma conduta antes dos exames? Assim, a gente já colocou oxigênio no paciente? Foram pegos os acessos, né? Acesso, o paciente é... desse tem que ter acesso, dois, sempre tem que ter dois. A gente tem, tem que considerar isso, né? Considera sempre um perdido, né? Isso é importante. A monitorização, né, o máximo que você tiver de monitorização não invasiva inicialmente. E a oferta de O2, que como ele tinha um nível de consciência ainda bom, o padrão respiratório ela relativamente razoável, digamos assim. dando um paciente que você precisava intervir imediatamente hum. na via aérea, por exemplo. Né? E aí os condutos iniciais foram esses. Realmente, suporte de O2, monitorização e a... Nenhuma droga ou nada de volume nessa hora? Bom, aí... Vamos lá, calma, né? Não, não vai dando na sequência. Isso não foi feito. Não, tá falando entendeu? de cara, assim, de é. foi. Foi iniciado. Que era Sim. um paciente que até então estava chocado. E aí a gente. Na avaliação inicial com ultrassom, a gente chegou à conclusão que realmente tinha um componente de hipovolemia. Tá. No choque. né? Então, a gente acionou o PTM de cara. Mas a gente iniciou a reposição volêmica com cristalóide. Quanto de soro? Esses dois e... acessos aí é pra correr. Rios. Não. Aí vamos lá. Rios, <laughs> rios, rios. Uau, né? <laughs> não, isso a gente sempre tem que, apesar do choque hemorrágico, né? A gente precisa repor o sangue, né? A gente precisa repor o sangue. O paciente tá sangue. perdendo. O paciente tá perdendo sangue. sangue, então não é soro que vai resolver. Então, a reposição volêmica sempre com cristalóide, né? Ah, existe aquela discussão de fazer com soro fisiológico, ringue lactato. Mas até então, as soluções balanceadas têm se mostrado um pouco melhores, né? de evidência em relação a isso, mas assim, a gente não tem um muito superior ao outro. E aí o volume realmente com parcimônia, né? Manter aquela questão da hipotensão permissiva. Essa é a nossa meta, né? Tentar manter a pressão do paciente ali em 90 de sistólica, 100 de sistólica. Só que aí a gente não estava repondo baseado na pressão, né? A gente estava baseado em outros pa pa parâmetros clínicos que o paciente apresentava, né? Aí você falou que no estava. tinha sinais de hipovolemia, isso. né? Que era tem um coração que era... hiperdinâmico, que esse um a veia cava bem colabada, né? E aí, é, lembrar de não confundir que o pulmão dele tinha linhas B, mas a gente tem que pensar que a origem dessas linhas B não é do intravascular. Não é agudo. Que isso pode ser uma, uma pegadinha né? cheia de, de linhas B, tá com gesto, aqui no, tá congesto, tá aqui no cabelo, né? é. <laughs> Meu Deus, não no paciente. É, realmente, aí a gente considerou tudo isso, né, sim. Uma, uhum. uma coisa que o Carlos falou do, dos cristaloides, né? Que a gente vai preferir as soluções balanceadas, que vai ser o Plasma Light ou o Ringer, né? É, e aí uma vantagem do Plasma Light, apesar dele ser bem mais caro, é que ele, ele não tem cálcio né, na composição. Então é, o, o, o sangue ele tem citrato, porque ele não pode. É, tipo... Esqueci a palavra. Precipitar? <laughs> não. Não, é, é exatamente como se fosse. É um quelante, né? Então, assim, o citrato vai juntar com cálcio e que é ela. Uhum. E aí, o, o ringue lactato, pra você fazer com sangue, você vai causar mais hipocalcemia. Uhum. Então, uma vantagem do plasma light seria essa. Show. Pra você que trabalha em local que não tem ringue lactato, uhum. né? Nem plasma light, pode fazer o sorinho fisiológico, né? As é. <laughs> Aí, só falando aqui, né? É, assim, a gente está no hospital terciário, onde acesso aos exames eram bem rápidos. Mas o primeiro exame sempre é a gasometria, né? Que é um exame que sai imediato, onde tem gasômetro disponível. Eu vou falar que é a gaso da admissão, né? Tá. A gasometria da admissão. Até porque essas nossas condutas de iniciar a reposição volêmica e tudo mais, apesar de estar sendo providenciados acessos, a gas ajuda muito também a guiar. É, e confirmar o choque, na verdade, né? Que a gente já tinha isso na chegada. Então assim, é, tinha um pH de 7,31, a gaso da admissão. Certo. Com tá, PCO2. Tá normal. Normal, né? Não tinha acidose. Então, um PCO2 de 24.8. Um PO2 de 52. Beleza. Um bicarbonato de 12. Covid. <laughs> COVID. Tinha uns eletrólitos Aí tinha um lactato de 6.57 Aí os eletrólitos Tava o sódio 139 Potássio de 3.5 tinha, tinha HB da gaso? Tinha HB da gaso não, essa gaso aqui não saiu HB ah? E aí <laughs> é, A gente tinha aqui também o cálcio Calciônico 1.16 Já que a gente discutiu aqui a importância do cálcio né Beleza Então essa era a gaso da admissão na referência da gaso, esse carro estava normal. Normal. Ok. E aí? Tá. Então, assim, é, nesse momento você já tinham descartado a possibilidade de hemorragia digestiva? Estavam realmente com uma hemoptise? É, por ac... por curiosidade, foi feito transamin nebulizado? Nebulizado, não. Foi feito EV. Quando a gente abriu o, o PTM. PT PT Isso. É, tem uma evidência, né? Tem um, um estudo com um N baixo, mas que você fazia. Era 500mg de transaminina nebulizado. Três vezes ao dia. E podia fazer até por cinco dias, né? E aí mostrou não alterou mortalidade, mas diminuiu o tempo de internamento, é, resolução Resol... da hemoptise. Então. É bacana de fazer nebulizado. A, a equipe vai ficar assim, você tem certeza assim? que você é. quer nebulizar, mas. É, você... é. Eu lembro você, que novinha, depois tá que a gente fez. A gente fez esse, o post, né? Colocando a referência e tal. Tem lá atrás, um dos primeiros posts agora do missão, e lá, no, lá na UPA também já tinha. Aí uns colegas fizeram e falaram que ficaram impressionados como realmente ajuda. Agora, nesse estudo, especificamente, eles excluíram os pacientes é, que tinham um volume maior que uhum. 200 ml no me engana em 24 horas. Então, talvez, assim, não sei, eu não sei até que ponto... Metros, 24 horas já... já é ameaçador é a vida, Exatamente, né? é meio então... esquisito. Mas, assim, é na verdade... É, eles excluíram desse <laughs> estudo especificamente, né? Ou seja, faltam mais estudos, como sempre. Sim. Mas é uma estratégia aí pra ser tentada, ele não é maléfico. Nesse sentido, né? Uhum. De, de ser nebulizado, então... É, acaba que quando, quando vai abrir o PTM, né? A gente faz o transamin é EV, um grama... Correr em 10 minutos depois, um grama nas próximas 8 horas. É, se fosse hemorragia de volta aí já não teria benefício, né? Aí uma dica de prescrição: a ampola tem 250. Então, quando a gente faz um grama, né? É ver. Lembrar que tem que ser nas primeiras três horas o ataque, Isso. né? É, a gente faz quatro ampolas, normalmente em 250. Correr aí. Rápido, né? E aí depois deixa um grama e nas, nas próximas oito horas. Isso aí. Só um detalhe que eu tava lendo, que eu é, não sabia, eu tava lendo agora já, pro, pro podcast, que se você suspeita que o paciente, ou porque ele já fez alguma cirurgia prévia, que você tem alguma suspeita de qual lado que ele tá com essa hemoptise, né? Se não for bilateral, mas... É, você tem que colocar ele em decúbito lateral pro lado do pulmão acometido. Então, tipo, se você suspeita que é a direita, você coloca ele em decúbito lateral direito. Porque você evita que o, o sangramento, né, ele fique escoando meio que pro outro pulmão, pro pulmão bom. Então é, tem que deixar ele naquela posição. Pro lado do pulmão doente. Ruim, é. Bom. É engraçado que o episódio é de intoxicação com marínca, com mas vocês estão vendo que a gente tá falando aqui de uma abordagem do paciente ainda em geral. <laughs> é. Mas a emergência é isso, né? Porque muita gente fala, tipo assim, ah, vou estudar isso aqui, o paciente vai chegar e eu vou tratar isso aqui dele. É. Muitas vezes não é. A gente trata o paciente como um todo até a gente descobrir... A causa, né? A causa, né? Sim. Que a gente ainda não chegou lá. Até lá ele já precisou de várias coisas, né? E aí, aproveitar para Pra quebrar a história que o emergencista não gosta de diagnóstico, ah, tá, né? Tava lembrando disso já. <laughs> pelo, amor de chef, Deus, né? pelo amor de é, Deus. É, pelo amor de Deus, né? Que a gente tá diante de um caso que, se a gente não tivesse chegado no diagnóstico específico, o paciente Sim. com certeza teria evoluído com um desfecho muito ruim. Apesar de todo o suporte inicial ter sido adequado, né? Mas é isso aí. Então, a gente iniciou realmente PTM pra esse paciente. A transfusão maciça, né? Na proporção de um pra um. O que, tá? que é PTM? É, Protocolo, é, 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 é. De Protocolo de transfusão maciça né? E aí a Bianca já falou Da dose do Transamin que a gente iniciou Iniciou a A, a, a hemotransfusão né? Com a proporção de 1 para 1 Então inicialmente A gente chegou a fazer 500 ml só De cristaloide e em seguida já chegou O sangue tá? E a gente iniciou com dois sangue e plasma, né? Dois sangue e dois plasma Sempre na proporção de 1 um para 1 um. Tá. Ah, então, é, quem, por exemplo, a gente tem a sorte de trabalhar em hospitais que tem já um protocolo bem estabelecido, né? Uns, uns mais avançados do que outros, é. né? Tem hospitais aqui Sim. que a gente fala só do trauma daqui, por exemplo, respira a gente tá na O, sangue, o pé. sangue já tá <laughs> correndo, é, entendeu? Aquelas é, ação outras. É, compensação que aí. É o quê? Protocolo? quê? do quê? Quê? Vou descongelar <laughs> os planos. É, exato. É, mas aí, por exemplo, para quem trabalha interior ou em hospitais né, que não tem tanto suporte. É, a dica aí seria, assim, quando você não, não consegue referenciar esse paciente, eu só vou pedir realmente o concentrado né? A ideia aí seria pedir na proporção 1 um para 1. Um. Sempre de 1 para 1. ideal é isso, né? Porque a gente sabe que o choque, a gente tem o, o distúrbio de coagulação, então a coagulopatia da hemorragia é uma das coisas que mais matam no, no, no contexto do, da hemorragia aguda, né? É tanto que se você for ver na literatura o que é, que é recomendado repor primeiro, se você tiver os dois, sempre o plasma. plasma né? é. Se você tiver só um acesso, por exemplo, repõe o plasma primeiro e em seguida você repõe a hemoglobina, né, ah, o hemoconcentrado. porque exatamente por isso, pela coagulopatia tem um, um fator mais importante na questão da, da letalidade no contexto da hemorragia. Né? Antigamente era é feito mais concentrado de massa, né, porque já é ah, um sangue, né, então pois vamos é. repor sangue. Então fazia dois sangue para um plasma. Aí veio o um estudo proper, né, que mostrou que esses pacientes que faziam mais hemácias, né, mais sangue, eles tinham mais morte por sanguinação. Hum. Então ficou a proporção de um para um, um para um para um, né? É isso aí. É a, a os outros hemocomponentes a gente segura um pouquinho mais até o resultado dos exames, Sim. né? Então, por exemplo, crio precipitado vai depender do valor do fibrinogênio que a, a gente já falou que é importante dosar. E a plaqueta só se a plaqueta tiver um valor abaixo de 100 mil, por exemplo, dependendo do protocolo que o hospital adote. né? Fibrinogênio, no contexto de hemorragia alveolar, de hemorragia digestiva, geralmente abaixo de 100, 100 mil. De 100. 100, né? 100. De 100. E a gente repõe 650. o certo, Só para ficar claro para a audiência, os critérios para acionar o PTM. No caso desse caso e no geral, é, quais seriam? Então. Então vamos lá, a gente tem muito bem estabelecido é. isso no contexto do trauma, uhum. né? No contexto do trauma, né? Que é aquele ABC score. Mas aqui a gente sempre tem que estabelecer se o paciente está com choque em componente hemorrágico, né? A gente não precisa esperar o paciente estar tá com aquela hipotensão instalada. É aquela coisa. Então, assim, choque hemorrágico, se, tá, se a perda de sangue está causando manifestação hemodinâmica. O PTM tem que ser aberto. É. Né? é. Nem que seja por aquela tabelinha lá do Erlon. <laughs> choque 1, um, grau 1, 2, 3 e 4. Se você for lá, você vai ver frequência maior que 130 aqui, sangue e, e soro. Então, assim. É, aí o choque Index, né? Ele já tem muitos estudos mostrando que é um, um grande preditor de é, abertura de protocolo de transição maciça uhum. no paciente com choque hemorrágico. Aí estava acima de 1, um, né? Então. Não acima tem, de 1% um, tem, tem, tem acima de 56% de chance de abrir PTM. Na maioria das vezes, né? Os trabalhos feitos no contexto do trauma. Mas assim, se o paciente tem um choque reconhecido e a causa é a perda de sangue, tem que ser feito reposição volêmica agressiva, realmente, né? Não é muito aquela história de esperar, por exemplo, o valor da hemoglobina. Se Sim. a hemoglobina dele tiver 11, não faz diferença para mim em decisão de abrir ou não o PTM. A gente vê as pessoas com muita dúvida em relação a isso também. Às vezes você está em um hospital secundário, por exemplo, aquela que a gente passa durante a residência, aí o pessoal, ah, mas a hemoglobina tá 10. Eu acho que não é a causa desse choque, não. Ah, ainda tá... Lembrar, né? <laughs> Lembrar que a hemoglobina, por exemplo, da gasometria, a própria hemoglobina sérica, às vezes demora para cair o valor, né? Aí a hemodinâmica dinâmica do paciente é quem tem que me, me ajudar a definir essa conduta. Isso é fundamental. E assim, o, PTN, o PTM não é só sobre a, a proporção que a gente vai transfundir, mas. Sobre a emergência do negócio, entendeu? É, tem um estudo que é cada minuto conta. Então, ele mostrou que a cada minuto que você demora em iniciar o protocolo de transição maciça, tendo a indicação, aumenta em 5% a mortalidade. Cada minuto aumenta em 5% a mortalidade. Cada minuto que atrasa, né? Que atrasa. Que atrasa. É. Uhum. Tenso. Tenso. Cada de minuto, velho. <laughs> então, assim, o alvo, o padrão ouro é esperado. É. <laughs> Não é isso. O padrão ouro esperado é que você faça em 10 minutos. Que você esteja já correndo sangue. É, e cada minuto acima disso vai aumentar em 5% a mortalidade. Plasma primeiro, né, no caso. Com plasma Se primeiro. um acesso só. Ao... Beleza. É isso Faz diferença correr hemocomponente em acesso periférico ou central? É melhor um acesso que periférico. seja curto e calibroso. No ah. caso, o periférico, né? 16% Lembrar que 16, 14, 14. Mesmo, né? Uhum. Mas assim, também não precisa pegar 2 14 obrigatoriamente, né? Se você tiver, por exemplo, um acesso 16 muito bom, ótimo, né? Beleza, já já vai, já vai quebrar o galho ali. Sim. É, o acesso central, lembra que ele é um acesso mais longo, uhum. demora um pouco, às vezes pelo lumen tá bem aberto, mas assim, demora mais para chegar no objetivo principal. É. E aqui corre é aberto, isso. né, gente? É, lembrando, não é aquele Iniciar 15 gotos por minuto, e se não houver real você aumentar para 45 Não, é aberto. corre aberto e o mais rápido possível. Show. É, lembrar também, talvez, que acho que vale a pena falar que nos melhores dos mundos, um paciente com... que está sangrando e que a gente vai precisar emotransfundir tem um exame, né? Que o doutor Kelvin gosta bastante. <laughs> que pode ser feito para ajudar a guiar, é, direcionar o que, que o paciente realmente está precisando. De transfusão, de hemocomponente, né? Ah, oh, o Que é o rotein, que é o trombolastograma. É, a gente tem pouquíssimos locais aqui disponíveis no, no JF, que é o nosso hospital de trauma, a gente tem. É, normalmente agora, eles. Se, nos ficam... três hospitais terciários agora, tem, agora a gente isso. tem. Isso. Né? Só que ficam mais voltados para o centro cirúrgico. Nem sempre a gente, na emergência, tem acesso, né? Acho que o JF é o que a gente tem mais acesso, inclusive Sim. de conseguir ver o exame e tudo. Uhum. É, mas é, nem sempre vai estar disponível para todo mundo. Mas a gente tá falando de emergência alto nível aqui, né? Então é, tem que lembrar, sim. porque se tiver, é um equipamento point of care, né? Que ajuda, que vai te dizer exatamente o que é que o paciente está precisando. É tipo um agaso do. É um agaso da descrasia. É. <laughs> é. Eu ia dizer, é um agaso do sangue, não, mas. É... <laughs> também. Hum. Beleza. Só uma, uma pergunta curiosa. Vocês já pegaram algum paciente chocado? Que na tentativa de pegar acesso periférico não se conseguiu pegar acesso periférico. Teve que, Só um fio, poder, né? que, que vocês fizeram e aí, e aí? <laughs> rapaz. Assim, geralmente a gente vai para A gente não tem muito acesso intra -os disponível, né? Infelizmente, a gente tem mais acesso central disponível do que acesso é, intra né? Coisa que se você for parar para pensar em comparação a preço, a facilidade de obtenção do acesso. Tudo é muito mais fácil com o intraósseo. E a gente, infelizmente, não tem disponível. Acaba que só sobra o acesso central, Sim, não. né? E aí a gente vai, às vezes, no sítio que, apesar de ter, de ter maior chance de infecção e tudo mais, por exemplo, a femoral. A femoral. Né? Que é compressível, né? No é. é um sangramento, você não sabe qual é a discrasia sanguínea que o paciente tem, você não vai pegar uma subclave. Ah, é, exatamente. Logo do cara. Então, assim, teoricamente, num paciente que tem suspeita de discrasia sanguínea é o mais seguro, porque você é mais fácil de comprimir. Mas a gente sabe que tem todas as complicações, tem chance de infecção uhum. maior, né? E lembrar dessa compressão, né? Porque às vezes bota só um pouquinho, ah, eu acho que parou, aí solta, uhum. solta a pressão e vai vale fazer outra coisa quando o beta-hematoma mal do mundo. E nesse contexto é. que a gente não sabia ainda que ele tinha a discrasia, né? Uhum. Pode ser bem complicado. E aí a gente, né, é, com o advento do ultrassom, a gente pode também guiar uma Sim. função periférica, né? Também Sem Sim. Beleza, é e aí agora a gente já tem a gaso, já fez as medidas iniciais, tá correndo plasma, tá correndo sangue. A gente tem mais alguma informação em relação ao paciente. Assim, ele tomava, assim, era hipertenso diabético, tu falou que ele era etilista, mas estava em alguma medicação. Tinha algum é, Aí paciente, A gente foi ver as medicações, o paciente tinha uma história de ter tido uma trombose. Uma trombose nas pernas. <laughs> O paciente teve uma TVP no mesmo inferior e estava usando Marevan. Né? Isso foi uma das coisas que chamou a atenção na história dele. O paciente chegou sangrando. A nossa suspeita principal era realmente hemorragia alveolar, né? E aí a gente via a história que ele estava tomando Marevan por história da TVP mais ou menos uns dois meses da internação. Não fazia controle? Fazia Você controle, pode... mas perdeu, né? Naquele controle rigoroso. Então, assim, ficou uhum. algum tempo sem controlar e tomava Marevan. A, do... a última dose que foi passada. O último ajuste. Eu já peguei um paciente que foi seis anos sem fazer controle. Sério? Excelente. Meu Deus. Chegou com NR de 20. Meu Deus. Na sorte. Mas, assim, uma coisa que é, eu até pensaria e voltando lá pro A, né? Que já é um paciente com um curso clínico desfavorável, né? É, e aí eu já começaria a pensar se não vale a pena entubar. Porque... Ele tem uma hemoptise que é considerada ameaçadora à vida. É... Que aí a gente não sabe se ele vai começar né, a piorar. E o sangue tá saindo da via aérea. Então, acho importante, pelo menos, pro... pensar em proteger a via aérea aí um pouco, os clínicos desfavoráveis, paciente chocado em PTM. Acho que eu começaria a pensar em Tubar. Ele segurou bem com cateter? ele tava ainda em vigência de hemoptise? Sim. E aí, durante essa avaliação inicial, né, mesmo com o cateter, evoluiu para máscara de Venturi, mas ainda assim ele torcia e escarra hemoptóico, escarra hemoptóico o tempo todo, né? Então assim, a gente realmente já pensou nisso inicialmente, né? PTM correndo ali, na verdade o PTM fazia parte da nossa otimização para intubação, né? É um paciente que tinha desconforto respiratório instalado, na verdade pelo C e pelo B, né? Um uhum. paciente que já ia fadigar a musculatura, a gente não sabia Sim. a origem do sangramento até então. Então, assim, era uma coisa que não ia se resolver rapidamente, né? Esse lance da, da indicação da intubação é muito interessante, né? Porque eu lembro do último plantão que tava lá no, no HGF: era uma hemorragia digestiva, chegou chocado já e tal, aí começou também. Medidas pro choque, PTM. E, a princípio, você olhando pro paciente, que chega, se você chegasse agora, no um paciente jovem, etilista, com um físico bom, e aí você olhava assim, pá, entubar esse paciente agora, tá? Ah, assim, é. né? se você não conhece <laughs> o caso, caso você é olha assim, meu amigo, daqui a pouco começou a rolar a PTM, ele virou para um lado, começou a vomitar, aí começou a rebaixar. Se é. você não tá preparado para entubar logo ali de cara, meu amigo, é, é, é bem difícil time, mesmo. Às vezes o paciente tá muito bem, mas o curso clínico é. pode piorar a qualquer momento. É o que a gente discutiu no nosso caso aqui do, do trauma de pescoço, Sim. Né? O paciente tava super bem contando a história e aí de repente destamponou o sangramento no pescoço e aí por aí vai, é assim, né? E é de repente, você comeu bola, adeus. depois adeus. Não é. pega mais. Aí depois fica, ah, é, tava muito grave. É, é. Então, é exatamente. Era grave, era grave. A gente sempre se antecipar, não deixar acontecer o problema, né gente? É uma, é uma máxima que a gente fala, né? Sempre que tiver na dúvida de entubar ou não, Entubo. entube. A decisão é de entubar, se você tá na dúvida. A decisão é. sempre tem que ser essa, porque não, não pague pra ver, né? O paciente vai piorar de uma hora pra outra. Ah, vamos supor que esse hemoptise dele fosse um sangramento num vaso, por exemplo. Até então a gente não sabia o que era, né? Sei lá, o paciente rompeu uma em artéria bronca. Pode acontecer. Tranquilo, né? Excelente de controlar aí. É. <laughs> a gente nunca conseguiu controlar. Né? a gente nunca ia conseguir controlar, então é uma coisa que a gente tem que se antecipar, né? Mas, sem dúvida, foi uma coisa que já foi pensada, né? Tanto pelo padrão respiratório como pela um, a piora clínica dele, né? Que a gente não sabia qual era a origem daquilo, talvez precisasse fazer broncoscopia depois. Era isso que a gente já tava pensando, né? Lá na frente. Imagina ter que fazer uma broncoscopia num paciente fazer Vai sedar o cara com uma máscara é... reservatória e tudo. Não sei é. se é, tudo dá, dá certo, mas... Então você tem que se antecipar. Tudo que Pode acontecer. E aí o PTM, na verdade, vem como, como uma otimização para a intubação mesmo, né? Mais um, um detalhe aqui, né? Não, apesar do desconforto respiratório, você não precisa se aperrear para tentar intubar esse cara de, de, de cara, né? Otimizar bem, né? Tem que otimizar bem. Porque senão ele vai evoluir muito ruim durante a intubação, é droga vasoativa dose alta, e aí a gente sabe, né? Aquela é. curva que não volta mais. Aí é um paciente que, por exemplo, eu não farei VNI, né? Não é legal nesse caso. É... Pelo risco aí de dele broncar aspirar e tudo. E também seria um paciente que a gente entubaria com as drogas, né? Que a gente gosta, né? Que é ketamina e etomidato. É... Ketamina ou etomidato. Eu já ia falar. Não, calma. <laughs> não é poção mágica, não. Ketamina ou etomidato, né? E dependendo do succinil ou rocurônio aí, dependendo do potássio aí da gasol. Outra coisa que vale a pena falar é o tamanho do tubo. A gente tem que preferir um tubo que seja o maior possível, né? Sim. O maior diâmetro possível. Primeiro porque é um paciente que possivelmente vai fazer rolho, muito fácil, e é, lembrar que ele vai fazer uma broncoscopia, né? Então vai ajudar, porque a broncoscopia é que vai tratar aí, provavelmente, né? Então tem que ser um, um, um 8,5, 9, se der, possivelmente para esse paciente. Geralmente os pacientes com hemorragia alveolar eles fazem broncoscopia, mesmo que seja para fazer toalete. Sim. Né? para lavar o sangue que ficou lá residual. não vai fazer, como falou, vai ficar fazendo um rol de repetição, não consegue ventilar direito. E aí acaba às vezes indo é, a óbito por hipoxemia, por rolha no tubo, uhum. enfim. Faz a telectasia importante. Então tudo isso faz diferença, né? A broncoscopia, nesse caso aí, nem seja para limpeza do local, depois que for controlado o sangramento. Né? Uhum. Às, vezes ela, ela, às vezes ela é diagnóstica, às vezes ela é terapêutica, às vezes Sim. só para toalete. No, nos casos desse paciente que eles tendem, no caso, fazer uma hipoxemia severa, né? E aí, já que, assim, uma orientação a gente não fazer VNI nesses casos, até que níveis de hipoxemia a gente tolerar? A gente provavelmente, eu não sei se esse paciente conseguiu chegar no nível de oxigenação bom para intubar, mas se ele não chegasse, que eu, a gente teria alguma outra opção para Melhorar essa oxigenação pré-tote ou vai mesmo com, com a decisão difícil, né? É, normalmente é. a gente não evita entubar o máximo né, os pacientes com saturação ali é abaixo de 94, 92, né? É, esse paciente assim... oxigenou muito bem, mas assim, a gente usou oxigenação apneica e aí ele conseguiu segurar a saturação. Então a gente pré-oxigenou só com bolsa, válvula, máscara mesmo. A gente fez sequência prolongada, na verdade, né? paciente ah, com a cabeceira, sim. paciente com a cabeceira bem elevada. Então, assim, a gente tubou ele 30 graus, quase 45 graus, Opa. né? Pra diminuir a chance de, de desse sangue vir pra ver ele ali no momento. Não lembram que a aspiração não tem como evitar, já tá vindo de lá. É, né? já tá. Mas, assim, evitar a visualização mesmo não ficar meio que atrapalhada. Uhum. Então, assim, cabeceira alta, sequência prolongada. A gente sabe que a ketamina tem vários efeitos... É, Bronco dilatador, além de melhorar a oxigenação alveolar mesmo, né? Tem várias propriedades da droga que, que tem isso relatado. Então, assim, cabeceira alta, oxigenação apneica, usar a ketamina como como hipnótico inicial ali na sequência prolongada, e esse paciente oxigenou bem. Mas, assim, a não sei que tem a situação que é forçada a agir mesmo. Uhum. Ainda assim, se, se esse paciente, por exemplo, não tivesse subido a saturação, eu teria tentado pressão positiva. Mesmo uhum. não sendo legal para ele, entendeu? Porque é muito, é muito mais deletério você entubar ele Sim, com uma saturação é, de 80. É. E é isso, muita gente não entende isso, né? Às vezes fica naquele, é. naquela agonia é. de tá saturando ruim, é melhor entubar logo. Não não é melhor entubar ah, logo. É. Calma. É esperar, e você é vai é para adicionar o paciente até você otimizar ele num ponto que você consegue entubar ele com segurança. Respira, <laughs> não pira. <Tem> que respirar. <laughs> é, tem que respirar é porque, ah, entupido, te te A logo, equipe vai toda logo. vai falar: entuba logo, entuba. não é. entube. É exatamente. pre para o paciente. Reposiciona, pega outro dispositivo, pensa no que, que você pode fazer, né? E esse paciente, sem ver, que eu não, ainda não, não vi ele, a gente já sabe que ele tem via difícil pela hemodinâmica e fisiologicamente pela, difícil isso, né? hipoxemia, então vai ser um paciente difícil então eu até ia perguntar qual, qual tinha sido a estratégia de intubação, né que eu falo que foi a de sequência prolongada quer só resumir rapidinho o que é que seria a, a técnica? Beleza, sequência prolongada a gente é... geralmente a gente faz uma dose mais baixa de um hipnótico, né um hipnótico que a gente consegue manter o drive respiratório do paciente então, por exemplo geralmente o que a gente tem no nosso acesso ali é a ketamina realmente, né a gente pode ver uma associação de ketamina com o que é muito estudado hoje. Que é tudo Também é uma, é uma combinação muito boa para o procedimento de intubação de sequência prolongada. Mas o objetivo é você antecipar a dose do hipnótico, uma dose mais baixa, com o objetivo de pré-oxigenar o paciente melhor. Né? Então, lembrar, esse é um paciente que estava lá meio desconfortável para ele aceitar uma máscara na, no rosto dele apertando e tudo mais isso é muito, muito ruim né O cara tossindo o tempo todo porque tava escarrando os, o sangue enfim então é uma técnica que é muito boa principalmente para paciente agitado não cooperativo que não tolera a máscara bem acoplada no rosto né fazer por exemplo ventilação positiva para oxigenar muitos pacientes não toleram isso então a técnica é essa, né? Você antecipar um pouco a dose do hipnótico em relação à pré-oxigenação. Uhum. Em seguida, dependendo do paciente, você pode completar a dose. Quanto e... que faz a dose inicial? Geralmente 0,5 a 1, é. né? 0,5 a 1 para pré-oxigenar. Então faz essa dose 0,5 a 1 de ketamina, miligrama por quilo. Pre-oxigena o paciente e aí vai lá, completa a dose. Ou, dependendo da hemodinâmica do paciente, nem completa. Não e em seguida faz o bloqueio do muscular. Né? bloqueador neuromuscular é fundamental na intubação desses pacientes, né? Não Sei. reduzir a dose, né? E não no reduzir tanto. a dose. Aí realmente é dose cheia de bloqueador, né? De 1,5 a 2 miligramas por quilo de succinil ou 1,5 de rocurônio, né? 1 miligrama por quilo. Mas é mais ou menos isso. É o, o lance da ketamina porque ela dissocia, né? E o paciente consegue manter o drive, fica ali num transe, então ele aquela agitação consegue ficar entregue a ventilação então é, é uma técnica muito bacana a gente usou muito na época do covid né foi muito falado eu acho que mas foi uma técnica realmente foi descrita já para é, intubação em pacientes hipoxêmicos né em geral é isso aí show beleza só outra coisa da intubação que da mesma forma que a gente bota o paciente lá em decúbito, né? Um, outra estratégia é que se você sabe o, o pulmão acometido e é, não, não tá parando de sangrar ali, você pode fazer a intubação seletiva. Você faz a intubação propositalmente num bronquio-fonte, direito ou esquerdo, é, de forma que você ventile só um dos pulmões, né? Geralmente o, o sadio. E o outro você deixa excluso ali, como com vai estar tá com o calf, ele não vai ficar passando. É, o sangue pro outro lado. E aí, lembrar que quando for botar na ventilação, é, reduzir o volume a metade. <laughs> pra não papocar o pulmãozinho que sobrou. É importante. <laughs> Bom, aí é isso, né? Esse paciente a gente realmente fez o PTM, iniciou o transamin até ah, os exames laboratoriais virem. E aí, tu se casou com Marine, Cadu? É do... Qual era não, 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 o episódio? O episódio era esse? <laughs> saiu aí, esse exame e foi o exame. É, finalmente de chegou, Deus. né? O paciente tinha um INR de 22,9. Ah, tá. Não chegou. Aí então o TTPA tá. de 4,79. Então vamos começar o podcast agora. É. Vamos <laughs> então, então, começar hoje, uma prévia sobre intoxicação com Marine. É isso, né? O INR 22,9 e, e a, o TTPA 4,79, a relação. E querendo ou não, a gente já tinha iniciado o tratamento disso com o PTM, PTM né? né? É. Na verdade, o objetivo inicial ali era, era a estabilidade hemodinâmica. Mas lembrar que, no geral também, sangramento ativo, a gente precisa parar o sangramento, né? Botar o dedo lá, né? No pulmão a gente não consegue fazer isso, então tinha que procurar a causa, né? E aí, pela história do uso do marevan e tudo mais, isso chamou a atenção inicialmente. E aí a gente teve que fazer a terapia... Específica pro o pro É, então aí, no caso, a gente vai fazer a vitamina K, né? O Marevan ali é um antagonista. A varfarina né? É um antagonista da vitamina K e a gente faz a vitamina K como antídoto. É, no caso, a gente faz a EV, né? 10 mg se disponível. <laughs> às vezes tem, às vezes não tem. Mas, às vezes só tem IM, né? Às vezes só tem IM. <laughs> e lembrando, né, que a ampola M a gente não, não faz EV. Tem uma ampola EV específica e a IM só dá pra fazer IM ou VO, se for um caso que você consiga fazer por via oral, né? O paciente não esteja grave a ponto de não conseguir fazer. Beleza. essa vitamina K é feita quantas vezes? Vai só uma vez? Repete? Como é que é? A vitamina K você vai correr é, uma vez, né? Você faz é, os 10 miligramas, você bota para correr lento, de 20 a, a 60 minutos, mais ou menos, porque tem um risco teórico de anafilaxia. Então, é uma droga que você não pode fazer rápido. Assim, é bem bem baixo esse risco, mas é relatado. E aí, em geral, você rep pode repetir 12 horas depois. Se Não ainda é... mantiver elevado. Se mantiver né? elevado. Mas assim, o INR ele costuma baixar bastante. Só com a suspensão do, do Marevan e com a vitamina K junto com os outros é, hemocomponentes, né? Tu vai perguntar ou eu já... posso falar. Pronto. Então, aí... Engatando, <laughs> né? Tu vai me perguntar? <risos> <risos> me pergunta, vai. Vai ter pergunta, mas... <laughs> eu mais... sei, eu mais sei, mais sei é. né? <risos> <risos> minha vez, minha vez. Não, aí, é, num caso de uma hemorragia sanguinante é, ou ameaçadora à vida, a gente vai pensar em fazer dois hemocomponentes que ou vai ser o plasma ou vai ser o, o complexo protrombínico, né? Idealmente, a gente vai fazer o complexo protrombínico, porque ele tem os fatores que a gente tá... Querendo buscar, Ele tem justamente o, o, os fatores que a, é, o, 2, são dependentes da, da vitamina K, que é o 2,7, 9 e o 10. 10, e ele tem também proteína CS, se não me engano. Okay. E aí, já o plasma, não, o plasma é tudo. Ele vem todo o plasma do paciente, com todos os fatores de coagulação. É, o complexo protrombínico, ele é bem mais caro, né? Mas ele também é bem mais específico, ele tem um volume bem menor. O plasma, se você for fazer nesse caso. É um volume que chega a 1.000 ml, 1.500 ml. Então, dependendo se for um, um paciente já cardiopata, tudo é um volume muito alto, né? Isso é, isso é assim, ó, é, Os trabalhos que a gente tem sobre isso, né? A dose, na verdade, recomendada é, por exemplo, 30 ml por quilo de plasma, certo? Então, se você for fazer isso num paciente com 70 quilos, isso ah, dá sim. 2.100 ml só de plasma, né? E a bolsa do plasma vem... 200 ml. É, exatamente. Então, assim... Geralmente, a, a, comparando um com o outro, né? por exemplo, o complexo protrombínico tem uma unidade de fator por ml, certo? Enquanto, enquanto o plasma, ele tem, 20, na verdade, o contrário, né? 25 unidades num por ml e uma unidade por ml, certo? Uhum. Então, o plasma em um ml consegue fazer 25 unidades do, do fator. Então, comparando um com o outro, você é equivalente a fazer 8 vezes mais plasma do que o complexo protrombínico. Apesar de individualmente a ampola do complexo ser mais, mais cara, mas quando você junta o volume total, é melhor inclusive financeiramente você fazer o complexo, quando está disponível. Fora Bem. que assim, o complexo protomínico ele vai corrigir a discrasia em meia hora, você consegue já em meia hora, você pede outro INR e você já vê, muito raro você ter que repetir, muito raro, é. em geral já resolve. O plasma não, ele demora horas pra agir. Então você não vai conseguir pedir o exame ali na hora. Você vai ter que pedir, tipo assim, 12 horas depois pra uhum. ver se deu certo. né? Porque ainda demora pra correr todo esse volume. É... Tem muito mais efeitos adversos, né? Por ser plasma. E, e assim, é... as doses, né? A gente não falou, pois né? Pois é, vamos para as doses. Só falar do plasma, né? rapidamente, tá. é, a questão da... Por ser hemocomponente, tem todas as chances de um hemotransfusão, o risco de hemotransfusão, ah, né? É trale! Exatamente, trale, risco de, de fazer anafilaxia, né, pela questão do, do hemocomponente, Sim. além da questão do volume, fazer sobrecarga volêmica, e a gente sabe que esses pacientes que usam com marínico, às vezes tem ciência cardíaca associada, Ai, tem fiar. cirurgia de troca valvá, taquiarritmia, etc, etc, então assim... Coisas que não tem na literatura relatado com o complexo. Certo? Então, assim, é, é, pelo menos todos os artigos que eu vi, eles falam que são zero, zero os relatos de combatimento com o complexo, por exemplo. O cara o paciente fazer tralho, fazer essas coisas. Né? Uhum. Então eu vou fazer logo a pergunta que a Thaís faria, né? É. <laughs> gente, eu Esse é né? Exatamente. Eu Só sentir no Então, quando é que a gente vai usar o plasma? Né? Quando não tem. É que é que na, na verdade. <laughs> Quando não foi uma não. pergunta. Foi... A pergunta não é exatamente essa, que isso aí a gente está falando. Tenho os dois, eu vou usar o complexo, né? Sim. Mas, assim, a pergunta do nosso ouvinte ah. foi: quando usar o plasma? Nesse caso, ele vai ter que ter que usar um dos dois. O paciente está grave, gravíssimo. Mas não é todo o caso de intoxicação que vai precisar usar, por exemplo, pacientes residentes no bairro Pirambu, eles conseguem ter um INR absolutamente alto. Eu já vi perto disso e eles não sangram uma gota. <laughs> eles são estáveis passeando pela UPA. Então assim, a gente chega já nesse paciente para tentar esclarecer que não está sangrando, né? tá sangrando, mas no caso desse paciente, se você não tiver o complexo, você vai fazer o plasma. É. Né? Então a gente só vai usar o plasma aí quando você não tiver o complexo protrombínico e quando você estiver fazendo o PTM. Porque no PTM já entra o plasma, né? Então, e outra aí... coisa, né? Sempre que você abre o PTM, teoricamente você vai abrir antes de você saber que, que é uma gente, intoxicação com é. marinho. Que a gente passou aqui um tempo discutindo, né? Uhum. E o plasma não tem só os fatores dependentes da vitamina K. Sim. Você vai corrigir outros fatores também. Então, por isso é a importância de fazer ele. Agora, não. Se você tem já a resposta, né? Já tem a causa do sangramento. Então, realmente é, é o complexo pratico. que é a primeira escolha. Tanto para o Marevan. Como para os Doax, com exceção da da Bigatrana, né? A gente tem a Pixabana, é, a Endoxabana, e o nome do terceiro que eu esqueci? Pixabana. Rivara. Ivarac -Sabana. Ivarac sabana Que é o Xarato, né? Sem conflito de interesse né? <laughs> Mas com exceção da da Bigatrana, que tem um. Um, um reversor. Um próprio. próprio né? é. Reversor próprio. O complexo protomínico também é primeira linha. Para intoxicação por esses outros anticoagulantes, que também são cada vez mais comuns no nosso dia a dia, né? As pessoas já estão já tá começando a ficar mais barata a medicação, e as pessoas já estão começando a utilizar com uma facilidade. Aí... Vamos de dose? Pronto, aí eu, de já dose. Ia, eu já ia comentar. Aí, o plasma é o seguinte: em geral, num adulto, você vai fazer 4 a 6 bolsas, vai ser 10, 15 ml por quilo. Né, que cada bolsa tem 200, 250. Você vai usar umas 4 a 6 bolsas, né? Então, bastante volume, certo? E corre aberto. Só que o plasma tem que descongelar, né? Tem toda essa demora. Já o, o complexo protrombínico de 4 a 4 horas, 6 em 5 horas. <laughs> você faz e vê como é que ficou, exame Depois, em geral, é pra melhorar, né? É. Aí o, o complexo protrombínico, ele são ampolas, né? Cada ampola vem com 500 unidades e um diluente próprio de 20 mL. E aí, é, em geral, você vai, vai ter uma tabela, né? Você pode olhar na aptidão de estudo. Vai variar com o INR do paciente. É, em geral, pacientes com INR acima de 10, que é o caso, vai, você vai fazer 50 unidades por quilo certo? Então, vamos lá. 50 unidades por quilo, digamos que a gente tem um paciente de 50 quilos, certo? Vai ficar 2.500 unidades. Cada ampola tem 500 unidades, certo? Cada frasco tem 500 unidades em 20 ml. É, eu preciso correr 8 ml por minuto, tá? Ele tem dizendo lá na bula e tudo porque é, também tem, tem os riscos, né, da... da... Da, de fazer o medicamento de forma rápida, então você tem que fazer lentamente 8 ml por minuto. Em geral, você vai, cada ampola você vai correr em 3 minutos. Tem que ser, pedir pra uma pessoa, tipo, pegar como se fosse na pad mesmo, a seringuinha, e ficar lá. Né? Eu já vi correndo aberto e tudo, mas é, é como tá dizendo que é pra fazer. 8 ml por minuto. É, eu já usei. 40 ml, né? Eu já usei algumas vezes. Ah, eu já usei algumas vezes. Mas... Então, assim, todas as vezes eu sempre coloco, tiro o soro de um frasquinho de 100, de 250, coloco as ampolas todas dentro e boto pra correr aberto. Entendeu? Esse assim, que dá mais, quando você botar o volume todo, você vai correr mais ou menos uns 5 a 10 minutos. né? Mas sim, nunca vi complicação nenhuma. Dá nunca... nada não, né? Isso der é pouca coisa. Der... <laughs> a única coisa que dá, eu sei que é o INR normalizar. Na é, primeira... é, é bom. É. <laughs> é bom, viu? remédio é bom, viu? Não, é top. Em, em meia hora depois você já pode estar tá pedindo o exame e vai estar tá lá seu INR resolvido. E tem alguma indicação de tempo depois que eu peço? Depois que eu corri o... pra eu pedir o um novo INR? É isso aí, a partir de 30 minutos, 30 minutos. você já pode pedir. Minutos, se for o complexo protonômico. Se for plasma, em 30 minutos você nem terminou de correr. <laughs> se depender. Show. Mas é isso, a dose vai diminuindo só com, com a questão do INR, né? Se o é. for entre 2 e 4, estiver sangrando, lembrar que o paciente tem que estar tá sangrando, por sangramento, principalmente sangramento ameaçador à vida, né? Entre 2 e 4, a dose é 25 unidades por quilo, entre 4 e 6, entre 4 e 8, dependendo da literatura, é 35 unidades por quilo e acima de 50, ou, oh, desculpa, acima de 6, acima já... de 8. Já, já a gente já considera 50 unidades é. por quilo, como a Bianca falou. Tá. Aí, nesse caso, o nosso paciente... É, logo em seguida da, da intubação e né, tudo mais, a gente tinha saído o INR e a gente associou o complexo aos plasmas e ao sangue que ele tava fazendo. O INR ficou negativo depois. <laughs> Ai, sim. <laughs> tem ter <laughs> que ter cuidado. Exatamente, é o que falar. É porque esse paciente, o risco dele era muito mais alto de sangramento, né? Mas sempre tem que lembrar quando o paciente chega sim. de pesar o risco trombótico também quando você vai fazer as medidas que você vai ter que fazer, né? Mas não é o caso desse paciente porque enfim ele estava com um choque hemorrágico. É, a André. questão é a seguinte, a questão é a seguinte, por exemplo, poderia ser um paciente com alto risco de trombose. Dá um exemplo. O paciente botou uma válvula metálica, pronto, certo? Pronto. Você acabou de corrigir o INR dele. A gente precisa ver o melhor momento para iniciar a calculação de novo, Sim, né? Exatamente. Desde que o sangramento tenha sido corrigido, é. né? Então assim, ah, sei lá, foi um, um, um trauma, né? Uma lesão de extremidade. Você Tem que ir lá e amarrar o vaso e Segurar o sangramento, mesma coisa, né? Se é hemorragia digestiva, se é enfim, geralmente intoxicação comarina. Quando sangra nas mucosas, seja pulmão ou TGI, o sangramento resolve com a correção do INR. Sim. Né? Graças a Deus. Show! Beleza, a gente, a gente tá agora. Em qual parte do caso? A gente já fez a vitamina K. Vitamina, vitamina K, K A gente não fez vitamina K. Não, não foi feito, não tem, né? É, não tinha vitamina K e V disponível, né? E intramuscular, não... ainda bem que a gente não foi. fez. <laughs> Tem muito relato de hematoma foi. e tudo mais, eu confesso que realmente eu nunca vi, mas também nunca fiz. Certo. Intramuscular, assim, eu não vi outra pessoa fazendo. É. Então... então, nesse paciente não foi feito. Vitamina K, não. Certo. O que daria para fazer antes de entubar ele é pedir pra ele beber a ampola do IM, né? Da vitamina D1, dá pra ele beber aí uma polinha o que do... Porque já ia direto pro pulmão. É. Não, ele não, tava com lá <laughs> ali, né? Boa. peraí. aí. Uma coisa assim de 30. É, o, é uma vitamina catópica, né? É. Cansadinho. Mas realmente existe essa recomendação na literatura de fazer oral Sim. Sim. É uma alternativa Pronto. a fazer o EV. Então, ou seja, resumo. Não faça im num paciente que vai ser o que vai ter, gente. No serviço o que tem é o é. IEM, certo? Só pra constar. A gente não tem o EV. assim, eu pelo menos... É. No, no público, né, a gente... o, o Evel é o cavite, né? Isso. E o, o I.M. é a vitamina Diona. Né? geral, cavite a gente não vê tanto, não. Certo. Então, em resumo, né? Só pra organizar as ideias que a gente vai falar as coisas separadas. Isso. Então, assim, <laughs> primeira coisa que a gente tem que determinar: sangramento ameaçador à vida ou não, né? E aí, lembrar: sangramento do sistema nervoso central, né? Então, tipo, usar vocês hemorrágicos. Então, lesão intraparenquimatosa seja espontânea ou não. Né? as lesões traumáticas então hematoma subdural epidural etc isso pode acontecer nos pacientes idosos que usam a medicação é, sangramento de TGI sangramento do trato respiratório é, sangramento do trato urinário volumoso né isso é importante às vezes o paciente apresenta sangramento retroperitoneal também uhum. a gente vê os pacientezinhos pós cateterismo né hum. no... <laughs> então, os pacientes fazem hematoma pós, pós cateterismo né punção arterial ali fazem hematoma retroperitoneal lembrar de de se o INR tiver alargado é sangramento ameaçador à vida, né? E aí, baseado nisso, tem sangramento ameaçador. Sabe que é por intoxicação com marínica, é, Iniciar a vitamina K, é V de preferência, ou V oral, que é uma absorção mais errática, mas ainda tá, pode ser uma possibilidade. E em seguida, fazer o complexo protrombínico, que é a primeira linha sempre. Não tendo complexo protrombínico, associar ou fazer o plasma, né? E aí, lógico, um volume bem maior do que se fosse com complexo. Então era isso, né? E a gente então, tinha, bom. graças a Deus, tudo disponível para esse paciente. Show. Quer pincelar rapidinho, assim, no caso do paciente que não tem o um sangramento ameaçado à vida? Se o paciente não tá sangrando de jeito nenhum e é, chega com INR isso, alargado. Sem sangramento e INR largado. É, em geral, o paciente sem sangramento e com INR alargado, é, e ele usa marevan, basta você suspender. Esse paciente, ele raramente, quase nunca, vai ter indicação de fazer nem complexo protumbínico, nem o plasma. Uhum. Porque quando você suspende o Marevan, já é muito rápido. No dia seguinte, 24, 48 horas, esse INR já começa a, a cair e você, na verdade, vai querer que ele volte para a faixa, né? Você não quer tipo, normalizar o INR. Você Isso. quer que volte para a faixa. Então, você pode tanto suspender. Quanto você pode suspender e fazer uma dose do, da vitamina K, uma dose mais baixa? Fala-se que INR é acima de 10. Isso. Sem sangramento, você faz 2,5 a 5 miligramas. E se for a acima de 4,5 é, né? a 10, você vai usar é, 1. A 2,5 miligramas. Na verdade, esse 4,5 a 10, ele coloca que você pode usar ou não é. a, a vitamina K oral, né? Sim. Acima de 10, ele recomenda, né? Mas o, a chave principal é a suspensão do, do medicamento. E sem sangramento, então, sempre internar esse paciente? Então. É porque é... Que vai precisar seriar você vai ter que o seriar. RINR, né? é, um, é um paciente que indica a internação. Se você se for um paciente, por exemplo, que está com uma cirurgia programada, endoscopia programada, alguma coisa assim, aí que você precisa ser um pouco mais agressivo na dose. Mas ainda assim, só se realmente for urgente esse procedimento que você vai fazer um complexo protrombínico ou um plasma. Né? Porque os riscos costumam aí, no caso, ser bem maiores do que o benefício. É, e aí, internou, lembrar de todo o cuidado, né? Que é um paciente que normalmente vai ter que ficar mais restrito ao leito. É. Você não quer nem que ele espirre. <laughs> Controlar bem os níveis pressaólicos. É ter é, todo o cuidado, assim, com tudo. Porque é um paciente que pode sangrar a qualquer momento, né? Lembrar que a chance dele sangrar não está associada ao valor do INR, né? Isso. Isso é importante, é, né? Isso, é Se o cara está com INR de 6, por exemplo, 4, então ele tem chance de sangrar... Mesmo jeito que o cara que tem 20 tem. Uhum. né? Logicamente, guardar as devidas proporções. Mas lembrar que o cara também que tem um INR meio limítrofe, ele também tem risco é. de sangrar. Aí, só um detalhe aí: a vitamina K nesses pacientes aí que não estão sangrando ainda é preferível fazer oral. Porque é o OptionDate fala que vitamina K é V por esse risco de anafilaxia. Então, é, se você for fazer. É, é no paciente grave, preferi... é um é, paciente crítico, grave. Pois é, se não vai oral, oral mesmo. É. Ou só suspender a a varfarina. É. Aí tem os fatores de risco, né, para sangramento. Como que eu falo, nem sempre vai estar tá relacionado com o valor do INR, né? Mas normalmente tem que mais cuidar os pacientes idosos, é, pacientes neoplásicos, é, que mais tem aqui, C. Enfim, tem os fatores de risco também para a gente pensar nos pacientes que mais tem chances de sangrar. Sim. E eu acho que. Como evoluiu o nosso paciente? Não, então, <laughs> esse paciente é, foi intubado a gente corrigiu o INR, né? Então, realmente, em torno de 30 minutos depois, a gente pediu um novo INR, saiu 1.05 o INR. O, o próximo INR já próximo foi isso aí. negativo, ele não estivesse sangrando, né? Porque é importante lembrar isso aí, viu? Que, que uma das principais causas de alteração, né, de TTP a exame, porque eles são para que ele seja, saia, né, sofre muita interferência. Então, assim, você sempre tem que correlacionar com a clínica do paciente. Às vezes, é um paciente, sei lá, de UTI, eu já peguei um paciente de UTI que vinha normal e tal, tá a hora, o INR não 30, né? é Aí eu, <laughs> eu acho, não, cor, não né? o paciente tá aqui <laughs> e... Tá, <laughs> agora, quatro não, quatro não. Deve ter alguma coisa errada. Então, sempre correlacionar com a clínica. Com esse paciente, não, não tinha nem o que questionar, né. É, então, assim, o, INR, o próximo INR é 1.05 e o TTPA é 1.29. Né? E aí, esse paciente, realmente, a gente teve uma atenção maior, principalmente no pós-intubação, a questão de estar tá aspirando o tubo o tempo todo. Uhum. Né? Então, assim, a gente aumentava as frequências de aspiração, então, pelo menos a cada 30 minutos, a, a física, o pessoal da enfermagem, a gente, a gente cobrou muito isso para ter certeza de que ele não ia fazer rolho, né? Depois de tudo isso, morrer por rolho, é, <laughs> é. eu matava o que Acontece, viu? Mas... Então, assim, a gente intensificou isso, a questão da, da aspiração o tempo todo, né? É um paciente que acabou evoluindo muito bem, não... Não... Olha o patrocínio aí. É, é. Samsung. é Samsung. Rapaz, Samsung tá, Rapaz. tá patrocinando você. Então, assim, o paciente acabou evoluindo muito bem, inclusive no pós-intubação, não precisou de droga vasoativa e tudo mais. E aí, graças a Deus, a gente teve a felicidade de... Como eles não tinha vaga de UTI para ninguém, não. a gente seguiu acompanhando ele nos plantões, né? Ah, tá. E aí, dois dias depois, esse paciente foi estubado. Nossa. Massa, né? Ele chegou e a fazer ele... bronco. Fez bronco. Mas aí bronco foi só pra. La toalete la pra ele. Pra Sim. limpar o sangue que tinha ficado residual. Mas o paciente que evoluiu muito bem, né? É, dois dias depois, sem droga vozativa, com FO2 mínima, a gente estubou ele muito de boa. Nossa. E... e ele foi pra enfermaria, na verdade. Esse paciente só pra ajustar o INR novamente, ver necessidade ah. da TVP, né, assim, na verdade já tava mais na época de suspender o Marevan, uhum. sabe, que os guidelines mandam ficar até três meses só, anticoagulação nos casos de TVP e aí, ele foi pra enfermaria só pra manejar massa, viu, Nossa. muito bom, bem legal top é acho pergunta, que é isso, né, chat. pessoal, alguma pergunta a mais? Eu queria só pedir para quem tá assistindo a gente tá com 199 inscritos por favor, feche nossos 200. Caramba, <laughs> <laughs> então, que me ajuda. Me ajuda, Faz tempo que eu tô olhando aqui. Se você tá aqui vendo, a gente não tá inscrito, clica aí, só pra gente... <laughs> né? Dá e nesse... e se você. Pega é, moral. E se você já foi inscrito, manda aí pra alguém, por favor. Vamos fechar esses 200. Pessoal é da minha família aí, tá? <risos> Mãe. <laughs> Indica aí pros 10 mil amigos mais próximos aí. Uh -huh. Isso. É, não. Eu precisava estar só interagindo aqui, mas sem dúvidas. É um assunto que é complexo. Assim, eu mesmo vou ouvir depois desse podcast para poder extrair mais coisas. É, mas foi muito bom. Muito é, bom. legal. Acaba que, acaba que o grande desafio, na verdade, é você estabilizar esse paciente, né? É. Chegar até, por exemplo, às vezes até dar o diagnóstico. Que é um paciente que, por exemplo, se você não estabilizar da maneira correta, ele, quando sai o resultado do exame, já era, já era né? 200. Olha aí! É. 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 Obrigada, então, Bicho, se... agora tem que ir pra 202. É. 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 Ajuda, ajuda o nosso toque, pessoal. É. Então, assim, é isso, né? É uma paciente que você precisa reconhecer muito precoce, né? E estabilizar muito precoce, né? De saber o que fazer nesse momento inicial que é aquela coisinha INR, por mais que ele demore muito bom um laboratório muito bom vai te entregar em uma hora né é, é isso. uma hora duas horas então assim em duas horas esse paciente pode estar realmente no fundo do poço né choque instalado e aí irreversível coagulopatia insuficiência renal aquela coisa toda que a gente já sabe que é a evolução natural do choque né então isso é o é o X da questão aí e o COVID não, não é. Era. Não era covid não. <risos> <risos> COVID <risos> negativo, mais é. um covid negativo um de caiu lá no. É aquela história do fazer o que o paciente precisa, né? Não, Sim. O que o paciente Sim. tem. Vai chegar a hora de saber o que, é que o paciente tem, né? Nesse ah. caso foi extremamente necessário, né? né? É. Se não ia ficar nessa de pedir broncoscopia para corrigir um sangramento que é. que achava que era um vaso, sei lá, era tuberculose, né? <laughs> Podia ser outros inúmeros diagnósticos, né? Mas a gente tinha os cuidados. As é. autoimunes são as mais mal, comuns para hemorragia alveolar, né? Pois é. é isso, pessoal. Então, muito bom o episódio. Dependência da gente aqui ficava... Tem mais coisas aí para falar. Uhum. Um bocado de coisa, mas um tema extremamente relevante, importante e se não souber manejar um caso desse, provavelmente o, o desfecho vai ser totalmente diferente né, do, que, do que aconteceu aqui. É, então, a gente finalizar, queria pedir para Fechar com a mensagem final que vocês deixaram aí para o nosso, nosso público, né? E em seguida também, né? Onde a gente acha vocês nas redes sociais, né? Para continuar seguindo esses casos interessantes. Olha lá no aqui. Esse aqui é mais blogueiro. Não, é. <laughs> Fechamento, fechamento. O é, um fechamento, a gente cansa de dizer, né? Ficar procurando onde é que, onde é que pode dar errado. Para você já se, antever, se antecipar. antecipar ver logo aí onde é que pode dar errado, sem ficar com medo, ah, meu Deus, vou ter que entubar, aí vou morrer. Não, tá com curso clínico desfavorável, já entuba logo, porque depois o paciente morre de tossia, e sangue, e choca, e para, e você vai ter que entubar na parada. É, sempre se antecipar e pensar em resolver o que o paciente tá precisando naquele momento, né? Depois, diagnóstico, a gente adora, diagnóstico, não, não <laughs> se enganem, mas é, não é o, o mais... Importante, né? Ele tem que estar tá vivo pra gente depois discutir o diagnóstico dele. E quanto às a... redes sociais, arroba. É um por um, de um por um. É. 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 Vou deixar ah. aqui na descrição do episódio. É. Sigam no arroba Bianca Hosner. R-O-H-S-N-E-R. Sobrancelha. É. Pra quem não tá vendo ao Não, a galera acha que na verdade eu levanto a sobrancelha, mas eu tive paralisia de Bel. <laughs> é é só com ela, Thaís. Próximo é então... episódio do podcast. Vamos discutir paradigmas. Eu é só cúbe. consigo levantar essa sobrancelha, mas eu não consigo levantar ajuda. Beleza. Mas, enfim, detalhe. É, e sigam lá também no cenário de emergência, né? Sim. O podcast do Emergência Talks, inclusive. Tem episódio nosso. Ao lado, mesmo mas... tempo, a gente tá saindo o, o episódio da gente aqui. Tem o é. um episódio é. da doutora é. Thaís do Tarcísio que tá saindo hoje também. Simbora. Consigam é. então, lá. Top. Show de bola. É isso aí, é, a mensagem final realmente é essa, né, é, reconheçam precocemente o paciente grave na chegada, né, Tenha, tenta desenvolver esse feeling em reconhecer o paciente, né, que a gente adquire, na verdade, com muita experiência, muito estudo, é, não que eu seja o mais experiente, mas eu sou jovem, tá? Comece pelos sinais, sinais vitais. Exatamente. Deve é, mais eu... E outra coisa, né, o pessoal às vezes costuma falar assim, ah, emergencista é muito agressivo, é muito muito se até faz faz coisas muito rápido não é. sei o que então assim, de procedimento gente na verdade o a doente grave ele exige tempo né uhum. então assim se você tem que ser agressivo para tratar um sangramento você não pode estar tá esperando chamar não sei quem não sei quem não sei quem pedir parecer não sei de onde que vai vir daqui a duas horas três horas na verdade minutos podem ser Por fundamental certeza. ali na, na vida desse paciente né então assim realmente para tratar hemorragia tem que ser agressivo tem que controlar o sangramento esse é o principal objetivo logicamente estabilizar o paciente é fundamental para fazer isso né e aí é, descobrir a causa é fundamental também né quando a gente não tem um, uma causa digamos assim anatômica mecânica ali uhum. né que você faz simplesmente com controle local e é isso a mensagem que fica é essa realmente né é, paciente com hemorragia alveolar é um paciente que, que Causa muito desafio ao, ao plantonista que está na emergência, né? ao emergencista, tanto na abordagem da via aérea, como na decisão do que transfundir, a hora que transfundir, o volume de transfundir. Mas é isso. É... Tentem gerar demanda no serviço de vocês para que esses hemocomponentes estejam Poxa, lá. É, disponíveis, né? Né? Estejam disponíveis. Não se acomodem com o simples fato de, ah, no meu serviço não tem sangue, e aí chegar um paciente é. desse, fica por isso mesmo, né? A gente acaba. E aí, assim, a literatura mostra isso, né? Por exemplo, a gente acabou de discutir aqui que o complexo protrombínico é mais barato do que você está fazendo plasma, se for nesse contexto de intoxicação comarínica. Então, assim, apesar da ampola ser mais caro mas no contexto geral, por paciente, você gasta muito menos. Então, assim. É. Se na literatura, né? tente ler os artigos, tente ler os, os, as referências dos livros, texto, e aí você sem dúvida, vai conseguir gerar demanda aos gestores e tudo mais, para que os pacientes sejam os beneficiados com isso, né? Não, não somente a gente profissional de saúde vai ter um ambiente melhor para trabalhar, e é muito gratificante quando você consegue fazer o que realmente, o que realmente precisa ser feito pelo paciente, né? Mas é isso. Ah, a mensagem é essa. Agradecer a vocês mais uma vez pelo convite. E a terceira vez, viu? A gente quer é uma... agradecer. Foi, Foi muito, muito bom. Essa dupla é boa. estou à disposição aí, se precisarem. Show. E vim com o Kevin é sempre uma resposta, né? Mas. Eu sou só a parte burocrática que eu faço... eu Mas na próxima vez caso. eu quero passar o caso, né? Porque ele vem só passar o caso. Tem uns casos bons também, né? Porque eu penso. Vem só passar o caso. Você assim, não veio falar nada, né? É do Kev é conhecido. Ah, da Bia do Só também. pra saber se vocês fariam a mesma coisa que eu fiz, né? Tá? <laughs> Thais Leão. É, Thais Leão nas redes sociais e missão emergência. Já me falei das minhas redes sociais. É mesmo? Né? É. Fala, doutor Kelvin. Mas eu tenho só um Instagram pessoal, velho. <laughs> eu sou humilde, não sou blogueiro. Arroba Kelvin Lins <laughs> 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 Quem quiser seguir lá, a gente tá. Ele vai ver se aceita. Né? É vou porque ver se aceito. é fechado. É, fechado. Chegou aí nos 210. É porque eu tenho que atualizar, eu não quero mexer aqui. Ah, não. Tá. era é certo. 210, tá. galera. É isso aí. Então. Agradecer demais a presença de vocês, Bianca e Kelvin. estão convidados a vir aqui novamente, virão valeu. outras vezes, com né? Com certeza. E próxima semana a gente volta com mais um episódio do Missão e Emergência, até a próxima semana. Obrigada, valeu. Tchau, tchau. Tchau, tchau. Valeu, tchau. tchau.